Olá a todos! Não faço os filmes para ganhar prémios. Nem basta para andar em bancada com os meus tios. E a comer ovos com ovos mexidos e chocolate. Mas eu gostava de agradecer este prémio à minha mãe, ao meu papá, aos meus avós e aos meus tios também. Mas quando eu crescer vão-se arrepender por me fazerem passar vergonha. Então agora adeus e saudinho que tenho que fazer outro filme. Meu Deus! E não se esqueçam de visitar o Close Up agora!